aí galera, quem gostar desse conteúdo aí, galera de caçada, dá um inscrito, se inscreve no canal aí, tá bom? O canal é novo, vamos dar uma força aí que sempre que eu puder eu vou estar postando um vídeo pra vocês assistirem aí. Deixa a galera de uma zona.